Boa noite a todos. Sou Alisson, aluno do curso de Engenharia da Computação do IFE Bom Jesus. Sejam muito bem-vindos neste evento que preparamos cuidadosamente para compartilhar com a sociedade um pouquinho dos saberes que recebemos da nossa instituição. O evento é o resultado de uma pesquisa que realizamos em nossa rede de contatos, em que perguntamos quais dos temas ligados ao nosso curso as pessoas teriam interesse em saber um pouco mais. Com isso, essa série de palestras foi programada. Então, o tema dessa palestra é Introdução a Problemas de Otimização Combinatória, uma área em que a matemática e a computação se unem para entregar à sociedade ferramentas que agilizam uma grande quantidade de questões do cotidiano. A palestra ministrada pelo professor André Soares Velasco, do IFE Fluminense do campus Guarulhos, tem como objetivo introduzir problemas de otimização combinatória com ênfase nos modelos matemáticos de programação linear e suas técnicas de resolução, e que, resumidamente, consistem em encontrar a melhor solução utilizando determinado critério num determinado universo grande de possibilidades. O tema é de interesse estratégico, pois os problemas de otimização combinatória ocorrem em larga escala em setores industriais, onde se buscam aperfeiçoamento que possam melhorar a produtividade, a qualidade dos processos e produtos. Como, por exemplo, na programação de rotas de veículos, de navios, de aviões, no carregamento de contêineres, na alocação de tarefas, no corte de materiais e outros. Vocês podem participar fazendo suas perguntas no chat do YouTube e nós repassaremos no final para o palestrante. O André possui graduação em matemática na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, é mestre em engenharia de produção na Universidade Estadual Norte Fluminense, Darcy Ribeiro, é doutor em engenharia de produção da Universidade Federal Fluminense, atualmente é professor do Instituto Federal Fluminense no campus Guarulhos. Tem experiência acadêmica na área de engenharia de produção, com ênfase em pesquisa operacional, atuando principalmente nos seguintes temas: problemas de corte, geração de colunas e programação dinâmica e heurísticas. Então, eu desejo a todos uma excelente atividade e aproveito para passar a palavra ao nosso palestrante. André, a palavra é sua. Boa noite a todos aí, obrigado pelo convite, agradeço ao Fabrício, coordenador do curso aí de Engenharia de Computação, e aos demais colegas aí, incluindo esse grupo de alunos aí que estão conseguindo organizar a primeira semana de computação em Engenharia e Gestão. É um prazer enorme estar aqui com vocês.
Posso começar? Já tá. Fica à vontade, a palavra é sua. Ah, tá aqui então. Já podemos começar então a palestra? Oi? Pode, fica à vontade, André. Pode começar. Eu estou acompanhando aqui no YouTube e não está aparecendo aqui ainda. Está tudo correto aí? Posso começar a falar? Pode, fica à vontade. Bem, Fabrício, mais uma vez, obrigado, tá? Obrigado aos alunos, obrigado à comissão organizadora da primeira semana de computação, engenharia e gestão. Vou falar um pouco aí, né, dos problemas de otimização combinatória, como já foi apresentado aí, né? Eu sou professor do campus Guarulhos. E trabalho na área de otimização aí com pesquisa, né? A princípio, né, eu tenho projetos que eu vou falar um pouco ao longo da apresentação. Também sou professor do programa aí de pós-graduação, mestrado, SAEG do Instituto Federal Fluminense, atuando aí, orientando alunos nessa área. Bem, essa palestra aqui, né, ela também, né, acho que o convite veio motivado a partir de um curso ofertado pelo meu orientador, né, professor da UF lá, o Eduardo Shoa, tratando desse assunto. A gente ofertou esse curso aí no ano passado, e alguns alunos do Campus Bom Jesus estiveram presentes, e outros também de outros campos aí, Quissamã, Campus Guarulhos, Campus Centro. E o que que seria, né, problemas de otimização combinatória? A gente já começa a falar que na literatura aí, pelo menos, né, depois eu vou passar um vídeo para vocês, essa questão, né, de otimização combinatória vem, né, de uma explosão, né, de possibilidades, né, oriundas lá de uma quantidade de soluções possíveis para o problema. Isso cresce de acordo com o tamanho da instância, tá? Dificultando muitas das vezes a resolução desses problemas com o que a gente tem de tecnologia hoje, né? No caso, computadores. E aparecem diversos tipos de atividades econômicas, e que o primeiro exemplo é o problema de roteamento. Esse problema tem uma foto aí, né, da cidade de Niterói. A gente tem ali, né, alguns bairros, né, Caraí, Ingá, Gravatá. E um caminhão sai do depósito para realizar entregas para 17 clientes na cidade de Niterói. Como encontrar a rota? Nada mais é do que uma sequência de clientes, né? E ao final o caminhão tem que retornar esse depósito, considerando aí a menor distância possível. Se eu pegar um exemplo menor aqui, não com 17, mas apenas com 3 clientes, a gente tem, né, que construir uma solução de acordo com uma certa ordem, sai do depósito, vou para o cliente 1, passo no cliente 2, depois pelo cliente 3, ou eu posso fazer uma permutação aí, né, no sentido aí de qual cliente eu passo primeiro. Então, eu tenho as respectivas distâncias nessa tabela do depósito a cada um dos clientes. Serve que do depósito ao depósito, a distância é zero, tem uma matriz aí. O primeiro elemento da matriz ali, o zero, por conta dessa distância do depósito ao depósito, né, a gente considera zero, mas do depósito ao primeiro cliente, eu tenho uma distância ali de 3,1, botando a unidade a quilômetro, distância, né, do depósito ao cliente 2, 1,2, distância do depósito ao cliente 3, 4 quilômetros, e assim, né, a gente também consegue ver as colunas também. Então, as distâncias estão bem distribuídas aí. É lógico que se eu pego ali e começo, né, a ilustrar ou apresentar soluções para esse problema aí, bem, como eu tenho 3 clientes, tá, eu tenho 6 tipos de possibilidades de solução, todas elas ilustradas aí, ó. Bem, observe que a distância, se eu pegar o depósito do depósito para o cliente 1, sequência eu vou ao cliente 2, depois eu vou ao cliente 3,
eu tenho 12,2 quilômetros aí percorridos. Se eu faço uma segunda opção de duplo cliente e para o cliente 1, para o cliente 3, depois para o cliente 2, eu tenho 9,6 quilômetros percorridos. E observe que, né, para todas as permutações aí, ao final eu tenho a distância percorrida em quilometragem. É bom lembrar, né, que isso tudo está ilustrado aqui, né? Observe que eu tenho do depósito para o cliente 1, 3,1. Do cliente 1 para o cliente 2, 2,5. Do cliente 2 para o cliente 3, eu tenho aqui 2,6. E depois, retornar do cliente 3 para o depósito, eu tenho uma distância de 4 quilômetros, totalizando 2,2. De todas essas distâncias aí, a minha solução ótima seria, né, fazer a rota condicionando aí, sai do depósito para o cliente 1, do cliente 1 vou para o cliente 3, do cliente 3 para o cliente 2, tá? Considerando aí que eu quero minimizar a quilometragem, né, distância percorrida em quilômetros, e aí eu tenho como solução ótima a solução indicada ali no item 2. É lógico que eu fiz, né, se você pensar num problema real, principalmente na cidade de Niterói, você tem a questão do horário, do tráfego, né, por conta, né, de um fluxo maior de carro, você pode ter um imprevisto aí de algum acidente, né, e aí aquilo está promovendo ali um engarrafamento, e muitas das vezes, né, esse tipo de a ferramenta utilizada para se determinar uma rota, ela tem que apresentar soluções compatíveis com as necessidades, né, de cada setor aí, né, então você não tem como ficar rodando um algoritmo, já que a gente vai, né, resolver esse tipo de problema via computador, uma máquina, a gente não pode ficar rodando isso daí, né, vamos botar aí, horas ou até dias, tá? E a gente acaba esbarrando na questão, né, conforme eu aumento o número de clientes, eu tenho que analisar um número maior de possibilidades a fim de obter a solução ótima. Então, o próximo slide vem falando disso aí e da questão, né, do número de soluções. Observe que se eu passo de 3 para 5, eu já tenho que analisar 120 soluções. Imagine se cada continha dessa daí, você tem um computador em casa e que ele leve aí, usar aí 0,1 segundo. E aí, né, observe que com 60 clientes, você já tem, você vai caminhando aí, né, do N igual a 3, N igual a 5, olha o número de soluções que você tem que analisar a fim de obter o ótimo. E o N igual a... É bom lembrar aí, né, que para N superior a 10 aí, por exemplo, 15 ali, já não cabe... os dígitos que aparecem ali já não cabem na sua calculadora. E aí, conforme você aumenta, né, você tem essa temida, né, explosão aí. Isso aí é questão até, né, está até relacionado a um dos problemas aí do milênio. Quem conseguir, né, encontrar um algoritmo que resolva problemas dessa natureza aí, em que o tempo de crescimento ali, né, seja, né, não seja essa explosão combinatória, e sim polinomial, consegue ganhar uma bagatela aí de US$ 1 milhão. Esse é um outro assunto. Bem, tem uma observação no slide, né, para N maior que 25, testar as soluções, escolher melhor, né, não é viável, nem para o computador mais poderoso e resistente. Lógico que, né, a gente está fazendo, considerando aqui que eu vou estudar todo o meu espaço de soluções, né, a partir, né, de todas as soluções eu consigo determinar a solução ótima com certeza, tá? Mas na prática a gente vai ver, né, que muitas das vezes, né, os métodos usam estratégias e acabam, né, não necessariamente, né, varrendo todo o espaço de solução. Bem, esse probleminha que eu apresentei introdutório é conhecido aí como problema do caixeiro viajante, tá? O nome clássico dele aí, tá? E, na verdade, né, quer encontrar a rota de menor distância visitando um conjunto de pontos e retornando à origem. Ele é um problema, né, famoso aí dentro dos problemas de otimização combinatória e que a gente tem aí pesquisadores se debruçando
nesse problema, com diversos trabalhos aí, né, sendo apresentados aí na literatura. E aí tem dois linkzinhos aí, depois eu vou disponibilizar os slides para vocês e vocês consultem aí com mais calma. Bem, do problema de roteamento de cacheiro viajantes, que foi o primeiro, agora a gente vem para um outro problema clássico, chamado de roteamento de veículos. Tá? É um problema bem mais próximo, né, de situações reais, aí, né, e muitas das vezes, né, não é possível atender a todos os clientes com um único veículo. Então, eu trabalho com rotas, né, e conforme esse problema, né, ele vai, né, eu vou adicionando particularidades, eu vou tendo variantes do problema, eu vou ficando com uma complexidade maior de resolução. Então, tem questões, né, como limitações de capacidade, tá, na questão, né, do que o veículo pode transportar. Tem também questão de limitações de tempo, né, muitas das vezes o cliente ele tem um determinado horário ali para receber seus produtos, ou seja, que vai ser, né, entregue. Tá? Tem a questão também, né, da rua não ter mão dupla, isso só vai, né, gerando, né, dificuldades, né, criando dificuldades para resolução, né, desse tipo de problema aí. Tá? E agora aqui, o que, que eu tenho? Né? Observe que eu tenho uma outra figura aí, agora já destacando, bem, já na parte gráfica, três rotas aí. Eu tenho um conjunto de rotas, tá? E aí eu tenho uma rota azul, tenho uma rota verde, uma rota rosa. Bem, essas rotas daí, né, ilustradas dessa forma. Todas as vezes os softwares, eles precisam ter uma saída gráfica para que o usuário, né, tenha um melhor entendimento da solução, tá? E aí, né, eu tenho que aproveitar aqui e falar do colega, professor Leonardo, da UENF, e que ele vem trabalhando com os problemas de roteamento, inclusive, né, tem software já no mercado, e aí mandar um abraço para ele aí. Bem, vamos lá. Também destacar, né, a questão do custo envolvido e do investimento de empresas, como a Amazon está aí, você tem na ordem de bilhões aí, só em 2017, e uma preocupação também de atrair pesquisadores, tá? Para que eles, né, deem o suporte adequado aí, né, no intuito aí de minimizar, inclusive, né, as despesas envolvidas aí com frete ou logística de uma forma geral. Bem, a questão da importância econômica, né, acho que aquele último slide ali já destaca bastante, e a dificuldade computacional para se resolver faz com que eles sejam intensamente estudados nos dias de hoje, como eu já vinha falando para vocês. Legal desse slide aqui, né, é que ao final aqui a gente tem um link de uma competição internacional aí para os alunos aí dos cursos aí de computação, tá? Como se fosse uma Olimpíada aí, né, o BMEP que nós temos aí para os nossos alunos aí, que alunos do ensino médio, é uma competição voltada, né, para resolver problemas de roteamento de veículo, ou seja, né, vocês vão desenvolver métodos, e aí a competição consiste no quê, né? Em encontrar métodos eficientes em que você quer buscar soluções, uma competição por qualidade da solução, que obtém as melhores soluções, considerando o tempo também, tá? Então, é meio que uma espécie de uma corrida aí de 100 metros. Você tem que ter solução e resolvê-la, né, no menor tempo também. Bem, além do problema de roteamento, trago aqui para vocês o problema aí de escalonamento de tarefas. Então, eu tenho uma empresa, quero determinar uma sequência de tarefas ali, a fim, né, de transformar, né, uma matéria-prima num produto final ou num produto semi-acabado. E aí, como exemplo, eu tenho aqui uma fábrica que precisa executar 5 tarefas para clientes diferentes, né? Os problemas de escalonamento de tarefas, né, eles têm, né, de acordo com as suas características, né, eles acabam direcionando, né, variantes distintas.
Nesse caso aqui, eu tenho 5 tarefas para clientes diferentes. Cada tarefa tem um prazo para entrega, né, e um tempo de execução diferente. A fábrica só pode fazer uma tarefa de cada vez. Tá? Para cada dia de atraso, tem uma multa de R$ 1.000 descontado no preço do serviço. Encontrar uma ordem de execução das tarefas que minimize a soma das multas por atraso é o objetivo nosso, sendo que o problema foi apresentado nesse slide aqui. Ó. Tenho 5 tarefas, tá? Tempo de execução das tarefas em dias, respectivamente está ali 2, 3, 1, 4 e 3, e o prazo de entrega. Bem, primeira tarefa, né, em 8 dias e assim sucessivamente até a quinta tarefa em 3 dias. Serve que eu tenho que determinar uma sequência de tarefas em que eu tenho 5. Matematicamente, né, eu vou fazer uma permutação. Então, o número de soluções aí eu vou ter 120. Tá? Lógico, né, os cálculos não são, né, tão diretos como o problema lá do caixeiro viajante, ou o primeiro problema que eu apresentei. E aqui a gente tem, né, uma solução para esse problema. Bem, a forma de apresentar, né, ali eu tenho o diagrama de Gantt, e eu tenho na sequência, né, conforme está a coluna aí. Tarefa 1, depois a tarefa 2, tarefa 3, 4 e 5. Observe que a tarefa 1, eu tenho 2 dias, né, de execução e o prazo de entrega de 8. Isso aqui é uma solução ao longo do tempo, tá? Eu utilizei 13 dias, a primeira tarefa não teve atraso. Então, executei a tarefa em 2 dias, né, tendo um prazo de 8. Depois peguei a tarefa 2. A tarefa 2, eu tenho 3 dias de execução, sendo que o prazo de entrega era no dia 4 e eu fui entregar no dia 5. Então, observe que eu tenho uma multa aqui de R$ 1.000, tá? Na tarefa 3, o que aconteceu? Eu tenho um dia de execução com prazo de 9. Então, estou no 6º dia, eu entrego. Não extrapolei o prazo de entrega, então não teve multa. Já a tarefa 4, bem, eu tenho 4 dias de execução e tenho que entregar no 5º dia. Mas eu comecei a fazer essa tarefa no 7º dia. Então, observe, né? Se eu tinha que entregá-la no 5º dia e fui entregá-la no 10º dia, o que aconteceu? Eu tenho R$ 1.000 de multa por dia. Então, está aqui, ó, uma multa de 5 mil. Por fim, a quinta tarefa vai me gerar uma multa de R$ 10.000 pelos motivos dos quais eu vim apresentando as outras tarefas. Tá? Eu tinha um tempo de execução de 3 dias, mas tinha que entregar no dia 3. Fui começar a tarefa lá no dia 11, entreguei no dia 13. Observe que passaram 10 dias do prazo que foi dado. Bem, se eu adotar essa sequência aí, essa sequência para operação dentro da minha empresa, eu vou ficar com uma multa total de R$ 16.000. Bem, eu não vou apresentar para vocês as 120 soluções e a gente fazer, né, analisar os 120 diagramas de Gantt e mostro aqui como é que seria a solução ótima para esse problema. Então, a sequência foi assim, tarefa 5, multa, não teve multa. Tarefa 2, fiquei com uma multa de 2 mil. Tarefa 1 e 3, não tive multa. Por último, a tarefa 4, proporcionou aí, né, uma multa de 8 mil, sendo que a multa total dessa solução aí, que é a melhor que a gente tem, vamos lembrar que solução ótima é um jargão da área, né, que uma vez a solução atribuída essa nomenclatura, a gente tem certeza ou garante que ela é a melhor solução, considerando o cenário, né, delimitado aí do problema que a gente escolheu para modelar, né, e utilizar o respectivo método de resolução. Aqui eu estou só apresentando os problemas para a gente, né, se encaixar dentro dessa área, mas ainda assim, né, eu vou falar um pouquinho aí dos métodos e as dificuldades, né, de resolver determinados problemas dependendo do método que você escolhe. Então, vocês já viram nos slides anteriores que um problema do caixeiro viajante para um número de clientes aí acima de 25, você já esbarra, né,
na complexidade, né, a nível de máquina. E aí, muitas das vezes, né, a gente, né, não utiliza um método exato, um método que garante solução ótima, e parte para um método heurístico, em que o compromisso dele é resolver de forma mais rápida, garantindo uma boa solução, podendo possivelmente ser uma solução ótima. E aqui eu estou só apenas, né, falando um pouco dos problemas, das características, ilustrando aí as dificuldades, né, que a gente tem de obter tais soluções ótimas, que é objeto de desejo das pessoas que trabalham nessa área aí. Bem, aí tem à frente, né, um problema de escalonamento mais complexo, em que uma fábrica precisa executar tarefas para clientes diferentes. Tudo bem, cada tarefa tem um prazo para entrega e um tempo de execução diferente, e a fábrica só pode fazer uma tarefa de cada vez. A multa por dia de atraso depende da tarefa, e existe dois tipos de tarefa, A e B. Então agora eu não tenho mais os cinco clientes, né? Agora eu tenho tarefas distintas também, de acordo com esses clientes, né? O que eles desejam. E quando se muda a posição, né, da produção, muda a produção de A para B, ou vice-versa, a gente tem que fazer um ajuste de máquina que perde um dia. Bem, encontrar uma ordem de execução das tarefas que minimize a soma de multas por atraso. Aqui eu tenho, né, o quadro que bem, nos mostra aí as cinco tarefas, os respectivos tempos de execução, o prazo, a multa por dia agora, tá? Uma multa é diferente, e o tipo de tarefa, né? Se ela, a produção vai ser tipo A ou tipo B. E a solução ótima, é lógico, né? É um problema já, né? Fica tá evidente que é um problema, né, mais complexo de resolver, tá? Porque ele tem restrições aí particulares que o outro não tinha. Então, além da gente fazer a permutação das tarefas, as continhas associadas, né, atribuídas, as nossas escolhas, né, isso aí demanda, né, de um tempo, né, de processamento em máquina também. E, bem, pensando em todas as soluções, né, a partir dessas cinco tarefas aí. Tá? Então, tem como solução ótima aqui no gráfico de Gantt. Agora a sequência ficou 2, 4, 1, 3. E aquele último ali, na verdade, é o 5. É 2, 4, 1, 3, 5. Tá? E aí no colorido ali a gente vê as respectivas multas. É, cujo somatório deu 18 aí. Bem, terceiro exemplo que eu vou apresentar aqui, ele já está ligado a um problema, né, que eu me especializei nele. Vou falar um pouco para vocês aí ao longo da apresentação. São os problemas de corte, tá? Bem, a ilustração aqui é bem simples. Vamos pensar aí que a gente está numa marmoraria, né? Bem, para a gente aqui que mora, bem, no interior do estado do Rio, somente próximo aqui ao estado do Espírito Santo, a gente, né, bem, passa aí de carro pela rua, né, e vê as pedras de mármore, e a gente, né, já entende bem o que seria uma marmoraria. Mas nada mais é do que, muitas das vezes, né, uma fábrica ali, né, até familiar, em que, né, você tem peças retangulares, muitas, lógico, né, ela não é uma figura geométrica tão perfeita como esse quadrado aí, mas ainda assim é para ilustrar para vocês, né, o que seria o tal problema de corte, no caso aqui o corte bidimensional, nesse universo aí dos problemas de otimização combinatória. Então eu tenho numa marmoraria uma placa aí 7 por 7 e preciso obter peças menores, ali a peça verde, a peça azul e a peça amarela. São peças de dimensões 2 e 3, comprimento e largura, 3 e 4, 3 e 5, respectivamente, tá? As peças, né, são vendidas no mercado, né? Possuem os tamanhos, aí tem os tamanhos padrões, conforme eu li para vocês, dos itens 4, 7, 10 ali, com preços de vendas, 4, 7, 10 ali, que está o valor de cada item, respectivamente. Bem, a princípio, né, só falar um pouquinho desse problema. É o problema bidimensional porque eu tenho duas dimensões relevantes aí a serem consideradas na minha solução. Tá? Bem, como cortar
Essa placa aí de granito, ou de rocha ornamental, né? É de forma a obter o maior lucro possível. Note que as peças podem ser cortadas de forma rotacionadas, tá? E não é obrigatório cortar pelo menos um tipo de peça, uma peça de cada tipo. Bem, é lógico que, né, pode gerar, né, aquela, para os que, sei lá, fizeram alguma obra, trabalham diretamente com esse problema aí, numa marmoraria, eu tenho um parente, eu tenho um vizinho, essa questão de poder rotacionar ou não, já cria, né, na verdade, uma dificuldade, né, a mais para o problema. Na prática, tem objetos que não podem ser cortados, né, considerando a rotação. Você pegar, por exemplo, a madeira, ela tem ali as fibras da madeira, né, ela segue, pensa num armário seu na sua casa, e você tem uma placa a ser cortada de madeira, um MDF, muitas das vezes o MDF, né, você não tem essa preocupação aí, mas a madeira crua ali, sim. E aí você tem, né, as fibras todas na horizontal e você resolve fazer uma rotação, e o produto, né, lógico, ninguém quer comprar um armário que a madeira ali, pelo menos se for, né, apenas no verniz, a madeira ela, né, tem as fibras, né, com direções distintas ali. Então, a questão de acabamento também, mas aqui no probleminha, né, a nível de explicação, eu estou considerando a rotação. E é bom também que muitas das vezes, né, a gente tem uma demanda pré-definida para cada item ser cortado. Mas, nesse caso aqui, não é obrigatório cortar pelo menos uma peça de cada tipo. Então, eu só quero encontrar a melhor composição, o melhor arranjo desses itens nessa placa, a fim de que eu tenha, né, o maior lucro aí. Lembrando que eu lucro 4 com a verde, 7 com a azul e 10 com a amarela. Bem, uma solução aqui, como exemplo, o valor dela vale 29. Então, tem o amarelo 10 aí, o 7, 17. Bem, 17 com mais 12 das verdinhas, 29. E aí, como eu estou aqui nessa apresentação, né? Estou até, só consigo ver os slides. Não sei se já fizeram alguma pergunta, alguém já está participando lá no chat. Agora eu abri aqui o celular, mas tem um delay sempre aqui. Bem, pergunto a vocês aí. Alguém consegue vislumbrar uma solução de melhor valor? Acho que se escrever lá no chat aqui eu consigo ver. Senão o Alisson aí que está intermediando aí pode também me avisar aí, Alisson. E aí, pessoal? Eu consigo... Acho que eles estão pensando ainda, André. Então, deixa eu falar um pouquinho desse problema. Beleza. É lógico, né, que você não pode fazer um corte de forma que sobrepõe uma outra peça ou que a peça seja produzida, né, extrapolando a placa. Por conta disso daí, né, a gente já tem uma dificuldade enorme de escrever uma formulação matemática para esse problema. É lógico, né? Se eu considerar que eu apenas faço cortes na horizontal e na vertical, bem, eu acho que até o garçom ali cortando uma pizza ali, ele consegue fazer isso para a gente aí no... como é que chama aí aquele restaurante que tem aí, logo em frente ao IFE aí, fazer uma propagandazinha aqui de Bom Jesus. É do Pitucão? Pitucão, é o Pitucão. Mas se eu preciso, né, determinar, né, se eu libero a lâmina de corte para que ela faça orientações, que eu posso fazer rotações de 90 graus na lâmina sem limitações, aí eu consigo, lógico, obter soluções, né, melhores, sim, melhor aproveitamento, porém, né, eu tenho que levar em consideração também que eu tenho, né, que fazer a movimentação da lâmina. Isso pode acarretar num tempo aí, ou até numa dificuldade de operar uma máquina de corte aí, dependendo da indústria. E aí, chegaram alguma solução aí, pessoal? Qual o valor da solução? Só escrever no chat lá, ó.
Eu vi que está no chat aqui, professor Zé Elias, professor Tiago Nunes, fazer uma chamada aí agora. Professor Zé Elias, né? Companheiro aí de longa data, professor do Campus Centro, fera da computação. Tiago Nunes é meu colega lá do Campus Guarulhos. Os outros aí, estou ainda, né, identificando aqui. Mas vamos lá. Bem, a solução, né, anterior era essa de 29. Observe que eu tive o melhor aproveitamento numa solução aqui de valor 30. Considerei a rotação do item verde. Bem... E ainda, né, coloquei mais itens verde e não produziu azul. Na prática, na verdade, eu trabalhei com um problema de corte bidimensional em que eu tinha que atender a demanda, não trabalhava, né, com demandas que apenas para gerar o melhor padrão com a melhor solução. Eu tinha uma demanda a ser atendida, tá? Então, né, com rotação e sem rotação. Lógico, com rotação você tem o melhor aproveitamento do objeto. Mas, como eu disse mais cedo, né, sem rotação, né, acaba sendo, para o caso do problema do corte de granito, em que você também tem, né, o desenho ali, a própria natureza fez na rocha, você também não cabe rotação muitas das vezes, uma vez que você quer compor, né, peças numa cozinha, soleiras, e muitas das vezes, dependendo do cliente, ele não aceita que aquilo ali fica meio estranho mesmo. Bem, outras famílias clássicas de problemas de otimização combinatória, a gente tem a questão do quadro de horários, um problema comum aí para os coordenadores de curso, Fabrício que eu digo aí no curso de engenharia de computação. A gente tem também a seleção, né, de redes de telecomunicação, é o problema de IP mediana, você tem a localização de instalações, entre outros. Bem, como eu disse para vocês que eu sou um pesquisador de problemas de corte, eu vou apresentá-los aqui, né, e vou me aprofundar um pouquinho mais em dois. Esse é o problema do corte unidimensional, tá? Em que eu tenho barras em estoque. Aqui está ilustrando uma barra de tamanho 100, tá? Vamos fazer analogia agora a um problema na construção civil, e que essa barra pode ser, né, um vergalhão, né, de determinada aí, né, diâmetro aí, tola, né? E aí eu tenho, né, que produzir peças menores a partir desse vergalhão, dessa barra padrão, tá? De tamanho 5, 6, e aí coloquei, né? Observe que o 5 tem uma demanda de 4, 6 tem uma demanda de 6, e eu quero, né, ir até o 46. Observe que, lógico, né, eu tenho tamanhos de itens a serem cortados menores que a barra padrão. Então, né, se eu tivesse um item maior, eu teria que aproveitar, teria que fazer uma solda, que é um problema aí que um aluno de mestrado está tratando, né, eu orientando o meu, vou falar um pouquinho mais à frente, que é a questão, né, do problema de corte com aproveitamento das sobras, e, na verdade, o problema clássico de corte unidimensional, a solução dele seria eu determinar padrões de cortes ou esquemas de cortes, conforme a gente viu o primeiro, corta um item 5, um 6, o 11, o 28, o 46 e tem uma perda de 4. É bom lembrar, né, que o somatório disso daqui, né, eu vou ter numa placa de 100, uma perda de 4. E por último, eu tenho, né, e também determinar quantas vezes eu vou repetir cada padrão desse, a fim de atender a ordem de produção. Bem, gerar um padrão de corte já é um problema de otimização combinatória que a gente vai ter que trabalhar, né, com a ideia de permutação, como a gente viu antes, tá? Além disso, você tem que atender uma demanda, você tem que verificar quantas vezes eu vou produzir cada padrão desse, ou seja, repetir cada padrão, a fim de que ao final eu corte o menor número de barras de vergalhão, né, obtendo assim a solução ótima. Lógico, né? Se você pensar na prática, muitas das vezes essa etapa do corte fica por conta, né, do funcionário lá, o pedreiro, né?
que está à frente da obra, e aí você, né, acaba esbarrando aí, né, numa inspiração dele no dia, senão ele faz, né, promove um desperdício enorme aí, se ele não estiver preocupado, né, com esses arranjos aí, e quantas vezes você vai repeti-lo. Lógico que probleminhas pequenos, assim como a gente apresentou lá o primeiro do Cacheiro Viajante, a gente consegue até, perdendo um tempinho aí, a gente faz umas continhas e chega a um resultado aí razoável. Por exemplo, sei lá, eu vou ter um problema que eu tenho que a minha solução vão ser 3 vergalhões. Ah, perde um tempinho, mas consegue. Mas um problema aí que eu tenho que, né, que a solução vai ser cortar, vou utilizar um mínimo aí, cheguei ao mínimo de 123 vergalhões e que eu tenho que determinar aí, né, como que eu vou cortá-los, quais são os esquemas que eu vou escolher e quantas vezes eu vou repetir cada esquema, e a gente chega numa complexidade aí que, todas as vezes, né, a mente ou até a questão, né, da explosão combinatória impede, né, da gente obter a solução ótima com as máquinas, né, com a tecnologia que a gente tem hoje. Bem, vou destrinchar também, né, 2 problemas de corte. Observe que agora aqui, né, eu já estou chamando de objeto de itens. O PCBGI, que eu abreviei aí, é o problema de corte bidimensional, guilhotinado. Guilhotinado porque cada corte que é feito, eu separo o objeto, que é a placa lá, em 2 itens retangulares também. Irrestrito. No caso do irrestrito, é que eu não me preocupo com a demanda, eu só quero preencher. Conforme a gente pegou aquele primeiro probleminha lá de corte, o que eu apresentei anteriormente, eu quero só fazer com que obtenha, né, um padrão de corte com o menor desperdício do objeto. Já, né, se eu pego um problema de corte bidimensional, guilhotinado e restrito, aquela segunda sigla ali com R, aí eu tenho que respeitar a demanda, tá? Por mais que eu tenha uma solução de valor total menor ali, 105, observe que no item amarelo eu tinha uma demanda de 5, essa solução é dada pelo somatório dos valores de cada item, e nessa solução aqui do irrestrito, eu tenho ele está num quantitativo produzido maior do que 5. Estou voltando aqui. O problema de corte é um problema, né, abordado na literatura, e que o propósito disso é produzir algoritmos de forma que obtenha, né, o melhor padrão de corte. Então, a questão aí é quem faz, né, um padrão de corte, né, a melhor solução, considerando, lógico, né, um tempo aí mínimo também, tá? Para os dois casos aí, no caso eu peguei 2 variantes, o irrestrito, 2 variantes do problema com rotação, tá? Tem também o problema sem rotação. O irrestrito, que eu posso produzir os itens que eu quiser sem, né, me preocupar em atender a demanda, e o segundo, da direita, que eu não posso extrapolar essa demanda aí. Esse é o problema do corte estoque, ou seja, eu quero gerar um único objeto, uma única placa cortada, né, com a melhor solução. O problema do corte de estoque bidimensional é o equivalente, né, no caso com 2 dimensões, do problema de corte unidimensional, em que eu tenho que atender uma demanda, ou seja, né, eu não quero só produzir um único padrão. Então, eu tenho esses itens aí destacados, tá? E observe que a solução de um problema desse, eu tenho padrões de corte, lógico, se eu não sei... Se eu não tenho um algoritmo que produz um padrão de corte, eu não consigo resolver o problema, né, que é o do corte de estoque, em que eu tenho que determinar padrões e quantas vezes eu vou repeti-lo com o mesmo propósito. Só que agora, né, eu quero cortar o menor número de objetos a fim de atender essa produção. Observe que eu vou cortar, né, minha produção envolve 2 vezes esse padrão aqui e 3 vezes esse padrão, totalizando 5 objetos, né, retangulares ali, ilustrados ali, como assim, uma placa ali de metal também. Bem, eu falei que não ia, né, que deu uma enrolada aí no Fabrício. O Fabrício falou que, pô, André,
coloca muita matemática aí, não, e tal, os alunos estão, né, nos períodos iniciais. E, na verdade, né, depois eu vou falar um pouquinho para vocês que eu trabalho, tem um projeto de iniciação, pré-iniciação científica, com fomento vindo da FAPERJ, Jovens Talentos, e que eu já, né, introduzo esses conceitos, né, para os alunos do ensino médio aí do Campus Guarulhos. A gente tem técnico de eletrônica e técnico de meio ambiente. E o legal também de ressaltar, né, é que já fomos, né, para eventos nacionais. A área que abrange, né, os problemas de otimização combinatória, né, é denominada aí, de pesquisa operacional. Tá? E, bem, e na verdade, né, você tem, né, problemas clássicos como esses daí, problemas aplicados, é que a gente tem que, né, determinar um modelo e um método de resolução para ele, preocupado sempre em obter a melhor solução, de preferência ótima, tá? Em tempos aí, né, de execução, né, que atendam a demanda aí na prática da indústria ou, né, a competição aí a nível acadêmico. Então, o que, que eu tenho nesse modelo aí, um modelo clássico, tá? Em que eu tenho, na primeira linha que eu quero minimizar, Z seria, né, uma função, né, que determina o número de barras a serem cortadas ou o número de placas, em que cada variável dessa aqui representa um esquema de corte. Então, observe, se eu tenho todos os esquemas de cortes possíveis, eu vou ter aqui, se eu tenho, por exemplo, 300 esquemas de corte possíveis, esse J vai variar de 1 até 300. E já posso adiantar para vocês, né, que com quantitativo aí, um problema prático aí de construção civil, você tem 300 padrões aí, é fácil você chegar a esses 300 aí. E uma das dificuldades seria você perder tempo, né, e muitas das vezes, né, resolver esse problema aí buscando a princípio todos esses padrões. Lógico, né, que existem estratégias, né, para que você não faça isso, ou seja, é uma inteligência a mais a fim de que você não percorra todos para a solução e chegue à solução ótima também. Sujeito A, você tem um conjunto de restrições. No caso do problema de corte aqui, bem, a matriz ali, o A e J, acho que os alunos já têm, né, esse conhecimento aí de matrizes, então você tem armazenado, assim como nas tabelas dos problemas anteriores, a quantidade de cada item I no padrão de corte J. Então, se eu pego um padrão, né, que eu tenho ali dois itens do primeiro, né, sendo cortados, você tem três itens do segundo, você vai ter uma coluna aí em que você vai ter, né, o primeiro elemento, um referente ao padrão de corte 1, um 2, o elemento abaixo você vai ter um 3 multiplicando, relacionado ao elemento 2, coluna 1, e assim sucessivamente. Lembrando que essas restrições aí você vai ter que atender uma demanda, ou seja, nesse caso aí você não pode extrapolar essa demanda. Tá? Ainda posso adiantar que ainda tem um errinho aí, teria que ser maior ou igual. Bem, abaixo, o que, que eu vou ter aqui? XJ é um número maior ou igual a zero, ou seja, o número de padrões, a quantidade que eu vou repeti-los, não é um número negativo. Pode até ser zero, uma vez que eu não escolho o padrão de corte. E ele tem que ser um número inteiro, porque eu não posso determinar uma solução, um padrão de corte, um esquema de corte, a fim de que eu obtenha, né, esse padrão considerando apenas 2/3 do vergalhão ou da placa a ser cortada. Então, pela própria característica do problema, ele é um problema de programação linear inteira. Linear por quê? Porque as restrições de função objetivo, né, são lineares, tá? Inteiro por conta da característica dessa variável aí, a variável X. Eu quero ver o número de execuções ou de repetições dos padrões, né, e esse número é um número inteiro. E por conta disso daí, rapaz, em vez de ter um problema contínuo, que a variável pode ser qualquer número real, eu passo a ter um problema inteiro, a dificuldade, a complexidade de resolver, né? Por mais que para explicar fique mais simples, é brutal aí, né?
para o que a gente tem nos dias de hoje. Bem, passando um pouquinho por isso daí, eu quero falar, se não tem como resolver via método exato, usando uma formulação matemática, usando um método específico ali para você resolvê-lo a fim de obter a solução ótima, eu chamo a atenção de vocês para uma heurística que eu venho, uma meta-heurística que eu venho trabalhando bastante, que é a GRASP. Eu acho que mais à frente aí, né, no curso, vocês vão estudar um pouco sobre meta-heurística, tem algoritmo genético, tá? E basicamente ela consiste em um grande loop, tá? Em que eu vou construir uma solução e tentar melhorá-la, assim, né, conforme está destacado aqui em amarelo. E o critério de parada aí pode ser, por exemplo, o número de iterações. Então, aqui eu vou mostrar para vocês um passo a passo de um algoritmo usando essa meta-heurística, algoritmo que a gente, né, vem trabalhando, inclusive, como base para os algoritmos, né, do problema 2D. E aqui eu tenho um pseudocódigo, acredito que o público-alvo de computação, né, deva gostar bastante, se interessar muito por esse tipo de coisa. E que eu tenho aqui uma instância, L1, L2, LN são os comprimentos dos itens, D1, D2, DN as respectivas demandas. Tá? Esse alfa é um parâmetro dessa meta-heurística que vai fazer com que a minha solução tenha a característica gulosa, que eu vou explicar mais à frente o que é, também chamada de míope. E o L é o tamanho do meu objeto lá, no caso aqui, né, é uma graça para o problema unidimensional. Bem, aqui, né, eu tenho um quantitativo, né, de soluções e eu vou começar com o conjunto vazio e começo o problema, né? Aqui eu tenho, né, enquanto o N for diferente de vazio, ou seja, eu vou decrementando aqui o N é o número de itens. Enquanto não tiver item para ser produzido, eu continuo gerando padrão e escrevendo aí, construindo a minha solução. Vou usar o jargão da Grasp. Bem, é lógico, né, as melhores soluções, se for viável, eu vou associando, que seria uma solução inviável. Você tem um padrão de corte e que a composição dos itens extrapola o comprimento da barra L. E aí eu vou para a prática aqui. Tá? Eu tenho itens de comprimento 70, 41 até o 2, com demanda 1. Tem uma barra padrão de tamanho 100 e tem esse alfa 0,7. Lembra que eu falei que o alfa é um parâmetro? Que ele vai fazer com que essa solução seja gulosa. Traduzir o que é esse guloso aí, é como se eu tivesse na construção civil lá, eu fosse responsável pelo corte e eu escolhesse primeiro, por exemplo, eu vou cortar primeiro no vergalhão os itens maiores que eu preciso. Depois que eu cortar todos os maiores, eu pego, né, assim que eu atender a demanda dele, eu vou para o próximo maior. Meu desperdício é enorme. O que essa GRASP faz com esse parâmetro? Eu posso variá-lo, tá? E a gente vai ver o que vai acontecer aqui. Eu vou escolher um 0,7, lembrando que 1, eu transformo isso aí numa solução parecida com o que eu falei, uma solução completamente gulosa. Conforme eu vou aproximando de zero, eu faço com que essa solução, a escolha, não mais pelo maior item, mas eu dou uma chance para os itens menores. Porém, essa calibragem do alfa pode definir a qualidade da solução. Então, no slide anterior, eu destaquei o beta, destaquei o R, que é uma lista de candidatos, destaquei essa função aqui que escolhe, faz uma escolha aleatória nessa lista. Esse beta sendo o maior, ele vai ser o de 70. Observe que se eu quero compor a minha lista com todos os itens maiores do que 70 multiplicado por 0,7, que são todos itens maiores ou igual que alfa multiplicado por beta, eu só vou ter uma opção aqui. Eu vou ter apenas o item 70, porque todos os itens de comprimento 49, só me resta a escolha do 70. E eu escolho esse item. A apresentação da minha solução está por um vetor, em que a primeira posição é referente ao item de comprimento 70. Agora eu fico com uma perda de 30, vou construir, vou obter uma nova lista restrita de candidatos que eu identifiquei com R. O maior beta é o 26, porque cabe numa vara, né? Uma barra agora de comprimento 30 com os itens demandados é o de 26.
multiplicando por 0,7, eu vou pegar todos os itens para compor esse conjunto de tamanho maior ou igual que 18,2. Bem, tamanho maior ou igual que 18,2, é bom lembrar, né, que tem que ser menor que 30. Então, só me resta o 26. Então, eu faço um corte com esse item 26, fico com uma perda de 4. Ainda tem um item 2 que cabe aí seguindo o mesmo processo. Eu vou executar uma única vez, né? Porque eu só tenho essa demanda, demandas são unitárias. E eu tenho aí, né, um padrão de corte indicado aí nesse quadrinho aí rosa. Beleza? Observe que ao final eu tenho uma perda de 2 e produzi os itens 41. Desculpa. Aqui. Produzi os itens 70. Eu tenho o item 26 e o item 2, e tenho uma perda de 2. Atualizei a demanda e continuo todo o processo, tá? É bom lembrar que ao atualizar essa demanda, eu vou executar uma única vez, porque eu fiz uma continha a fim de quantas vezes eu repito, a fim de não produzir itens a mais, tá? E na sequência eu faço esse processo de forma contínua até não ter mais itens a ser produzido. Essa é a fase de construção. Na fase de melhoria, eu pego uma solução e começo a fazer trocas nela segundo uma estratégia. Bem, agora eu vou mudar um alfa para 0,5. O que, que eu tenho aí? Vou ter uma solução com maior número, né? A princípio, né, eu vou ter uma solução mais flexível, não tão gulosa, considerando 0,7. Observe que se eu boto 0,7, 0,8, 0,9, eu chegaria a essa mesma solução para essa instância pequena aí. Não tive outra escolha. Eu vou ficar, dali para frente, o problema está, né, nítido aí, que vai ser a solução gulosa do jeito que está. Já agora com 0,5, olha o que acontece na minha primeira lista restrita. Eu tenho duas opções, o 70 e o 41. Bem, o algoritmo, nesse momento, conduz isso de forma aleatória. Aí, para variar, a gente vai pegar o 41. Fiquei com uma perda de 59. Beleza. O meu maior beta vai ser o 33, tá? É bom lembrar que colocando o 41 numa barra de 100, eu vou ter o 33 e o 26. Poxa, André, mas o que está acontecendo aqui? Observe que os itens que eu tenho aqui é o 41, 33, tá? Aqui está errado aqui. São esses itens depois que eu atualizei a demanda. Bem, na sequência, eu vou escolher o 33. Não, desculpa. Aqui, quando eu tenho o beta 33, eu tenho uma perda de 59. O 41 já foi. Então, eu tenho do 33 para baixo. Então, peguei o 36 e o 26, que eu multipliquei por 0,5. Faz tempo que eu não vejo esses slides aqui. Um novo padrão de corte, considerando a demanda inicial. Então, vamos lá. Então, tem uma perda de 33. Observe que com essa perda de 33, eu só vou conseguir, uma vez que eu coloquei o item 26, as minhas opções agora vai ser todos os itens de tamanho maior que o 16,5. Então, e menor que 33. Então, o 15 não entra, o 26 eu já escolhi, o 41 já escolhi, o 41 nem cabe na perda 33. Então, só restou o 33. Bem, vou dar uma acelerada só para mostrar para vocês que obtive um esquema de corte de perda zero. Um esquema de corte de perda zero, tá aqui, ó. Eu aproveitei toda a matéria-prima. Mas ainda assim, é lógico, né, uma solução para esse problema não é escolher, né, padrões, muitas das vezes, né, com perda zero e eu vou atualizando demanda. O que essa meteorística faz é eu rodá-la 100 mil vezes, 50 mil vezes, num tempo aí, né, um algoritmo bem implementado. Vamos botar aí, né, muitas das vezes, né, abaixo aí de, sei lá, 3 segundos, você resolve instâncias aí de tamanho considerável e você, né, não esbarra naquela questão, né, de explosão combinatória no que diz respeito à complexidade do problema conforme você aumenta o tamanho da instância. Porém, você perde a garantia, né, de encontrar uma solução ótima.
e o compromisso de uma heurística, de uma meta-heurística, né? Que, no caso, utiliza, né, estratégias inteligentes, né, ao longo do processo, é de você obter soluções, né, de boa qualidade, podendo ser ótimo, em tempos de execução aí condizentes com a realidade. Bem, já deve estar, né, entendendo aqui, falar um pouquinho, né, dos projetos que eu tenho atualmente. Estou com 3 projetos relacionados ao problema de corte, 2 projetos de iniciação científica, em que, né, o aluno já está no problema do corte bidimensional, quer dizer, começando um trabalho. As implementações, né, são na linguagem C++. A gente tem também, né, está iniciando um projeto aí, em parceria, eu e o Thiago Nunes, aí, professor de informática lá do Campus Guarulhos, em disponibilizar, né, um algoritmo desse via, né, web, ou seja, disponibilizar aí um site que as pessoas consigam acessar, no caso, né, estamos pensando, né, nas empresas relacionadas à construção civil, e também abordo esse tema aí no ensino médio. Depois de um assunto, né, tratado no segundo ano, que é matrizes, né, sistemas de equações lineares, eu acabo, né, bem, introduzindo mesmo, tá, os aluninhos para esse mundo. É lógico, né, trabalho problemas com poucas variáveis, eu apresento também alguns softwares para resolver esse problema. Um deles você pode utilizar o próprio Excel, tá, mas você tem softwares aí gratuitos, em que você consegue resolver problemas pequenos aí, um deles aí, né, vocês podem pesquisar, o lindo, é problema de programação linear, lógico, mas ainda assim também trabalho com eles, né, a forma, né, métodos para resolver isso na mão, ou seja, né, métodos matemáticos, a gente tem o método simplex. Oriento um aluno de mestrado, 2 alunos de mestrado, desculpa, um vai trabalhar com a aplicação do problema de corte na construção civil, e aí, né, ele, bem, tá com um probleminha aí, o trabalho dele, né, deu uma paradinha aí, ele passou, né, relatou aí por conta da pandemia, tá bem difícil para todos nós, mas tem um aluno, Hugo aí, Carvalho, Hugo Machado, trabalha numa empresa no Porto do Açu, e vai, né, fazer, né, uma aplicação aí, inclusive, né, adotando a meteorística GRASP, um problema prático lá da empresa que ele tem, tá? Em que eles que produzem tubos, né, flexíveis, tá? Tudo voltado para o mercado aí do petróleo. Produção científica minha, esse é o artigo meu de destaque aí, fruto aí de um doutorado recente, que o meu orientador foi Eduardo Shoa, em que eu trato aí, né, apresento um método para o problema de corte bidimensional guilhotinado, caso com rotação e sem rotação, e a gente, né, tem, na verdade, né, um pacotão aí de algoritmos, e que a gente resolve, né, problemas garantindo certificação de solução ótima. Quando esbarra na questão da complexidade, a gente usa uma heurística GRASP aí para resolver problemas aí de maior complexidade a nível computacional. E a gente, né, ao final, né, o que isso aí, né, resulta um trabalho desse? Resulta, né, da gente, né, comparar as nossas soluções com outros artigos também de literatura. A gente busca, né, resolver de forma mais rápida e obtendo melhores soluções aí que de outros pesquisadores. Bem, esse daí, né, é um padrão de corte para uma instância clássica, de GCUT 13, a gente tem aí, né, disponibilizado algumas instâncias para os pesquisadores ficarem, né, testando seus algoritmos, e até onde eu sei, essa é a melhor solução para essa instância aí, está só uma figurinha aí do que é um problema de corte bidimensional, uma solução, né, padrão de corte, no caso aí, né, é o caso que eu não tenho limitação no número de vezes que eu faço a lâmina girar 90 graus, no caso de guilhotina. Então, aqui, é lógico, eu não posso fazer um corte na vertical aqui, porque eu cortaria essa peça. Então, eu começo cortando aqui é o primeiro estágio, depois eu mudo para um segundo estágio, rotaciono 90 graus, obtenho isso aqui,
Depois eu giro 90 graus e obtenho mais esses itens. Por último, a última rotação, né? Eu tenho a melhor solução até o momento para esse problema. Bem, tenho meu e-mail, mas aí vocês conseguem contato comigo aí via, né, os professores, coordenadores aí, de qualquer maneira. Acho que o mais fácil falar comigo é pelo WhatsApp, né? E eu acho que, a princípio, que eu tinha que apresentar o slide é isso aqui. Como eu só vejo a apresentação, eu vou pedir, Fabrício, Alisson, dá um retorno aí. Dá tempo de passar um videozinho aí para o pessoal? Como é que Sim, está o meu André. tempo aí? Dá tempo sim, é possível. Enquanto isso, eles vão, né, formalizando ali, eu ver as perguntas aí, vou dar uma olhada aqui no chat também para te ajudar. Isso. Vê se o som tá legal. Ó da casa, boa tarde. Ok. Vem trazer a palavra do senhor. Bom, senhor. Do senhor Brito, o melhor fabricante de sabonetes do mundo. É verdade. Hoje vou falar sobre o problema do caixeiro viajante. E isto é matemática. Sou Lúcio, papel é da melhor qualidade. Isto é produto nacional. Já não. Olá, bem-vindo. Imagine que, tal como o meu, o seu trabalho é ser caixeiro viajante. Assim sendo, uma boa parte das suas despesas é em combustível. Só que ao preço que está a gasolina, mais valia andar num burro alimentado a cenouras biológicas. Ah, tem de ir, meninas. Sim. Nos dias mais fraquinhos, você sai de casa para visitar um ou dois clientes. Claro que nestes dias a escolha do percurso não é um problema. É fácil. Contudo, há outras alturas onde você sai de casa para visitar um monte de clientes espalhados por esse Portugal fora. E nessas alturas você vai estar dias e dias na estrada. Vamos supor que sai de casa nos arrabaldes de Lisboa e que tem de visitar quatro clientes em quatro cidades diferentes. E, no final, volta para Lisboa, onde tem a Gracieta à espera. Claro que podia sair por aí à maluca, à tuga. Só que desta vez decide fazer as coisas como deve ser. Planear a viagem previamente e determinar a ordem de visita aos seus clientes, por forma a fazer a menor quantidade de quilómetros possível. Desta forma gastará menos gasolina e poderá comprar um presente para a Graciete. Vamos a isso. Primeiro que tudo, temos de enumerar as diferentes opções. Podemos sair de Lisboa e ir direto a uma das quatro cidades por onde temos de passar. Isto dá quatro possibilidades de escolha. Depois de escolher a primeira cidade, terá de escolher uma das restantes três para visitar em seguida. Ou seja, por cada opção inicial, tem três opções para a segunda cidade a visitar. Depois, há que escolher uma das restantes duas e, finalmente, a única cidade que sobra. Agora, é só ver quantos quilómetros fará em cada uma destas 24 opções e escolher aquela em que fará menos quilómetros. Essa será seguramente a melhor opção. Deverá fazer a mesma coisa se tiver 5 cidades para visitar. Só que aqui terá de analisar 120 opções. Ou 720 para um percurso com 6 cidades. O problema é que o número de opções está a aumentar perigosamente. Perigosamente! Eu já disse perigosamente. Ok. Por exemplo, se tiver 41 cidades para visitar e há rotas reais que passam em bem mais.
do que 41 lugares, teríamos de analisar estas opções. Ou seja, mais ou menos o número de átomos existentes em todo o planeta Terra. Assim, embora saibamos como calcular o número de rotas diferentes, mesmo os mais potentes computadores do mundo levariam anos para analisar todas estas rotas e compará-las para encontrar a melhor. Muito obrigado. E este é o famoso problema do caixeiro viajante. Claro que poderíamos esquecer a questão e escolher um caminho ao olho. Mas o problema é que a escolha da melhor rota vale muitos milhares de euros para muitas empresas. Até porque se estima que 10 a 15% do custo de um produto esteja associado ao seu transporte. Este cálculo vale muito dinheiro. Claro que, na prática, o mais comum é usar métodos que permitam encontrar uma solução que, embora possa não ser a melhor, acaba por ser razoável. Até porque, para além do custo do combustível, normalmente existe uma quantidade enorme de questões a ter em conta, como estradas com só sentido, estradas danificadas, portagens, horários, precedências nas entregas e muitas outras. O problema do caixeiro viajante está no centro de uma das maiores questões científicas em aberto do nosso tempo. Gasofa Pitágoras, refresca a hipotenusa. Os matemáticos e especialistas em ciências da computação classificam os problemas pela dureza dos algoritmos a usar para os resolver. E há um grande grupo de durões, chamados problemas NP, ao qual pertence o problema do caixeiro viajante. Acontece que ninguém sabe se os problemas deste grupo são mesmo duros, porque não existe nenhum algoritmo para os resolver de forma simples, ou se esse algoritmo não existe simplesmente porque ainda ninguém o encontrou. A questão é de tal forma pertinente que este é um dos 6 Millennium Prize Problems. Trata-se de um conjunto de 6 problemas para os quais o Clay Mathematical Institute oferece $1 milhão pela solução. É muito dinheiro. Ah, se eu descobrisse a solução para o problema do caixeiro viajante, ficaria rico e poderia ficar em casa com a minha Graciete. Sabemos que se alguém encontrar um algoritmo eficiente para resolver o problema do caixeiro viajante, imediatamente todos os outros problemas em NP também se podem resolver de forma eficiente. Além disso, um desses problemas em NP é, nem mais nem menos, o problema da quebra do sistema de encriptação de chave pública, do qual já falámos há alguns episódios atrás, e que é amplamente usado em transações comerciais na internet. Este trabalho não é fácil e todos os caixeiros viajantes aguardam o dia em que alguém descubra um algoritmo eficaz para resolver o problema do caixeiro viajante. Há só uma pequenina questão. Nesse mesmo dia, toda a sociedade moderna baseada na internet irá, no mínimo, tremer. E isto é matemática. Ó da casa! Boa tarde! Venho trazer a palavra do senhor. Olha, agora não posso, estou a algar a petereca.
Muito bem. Temos muitas palavras aqui parabenizando a apresentação. A professora Kícila também fez aqui parabenizando. E várias pessoas agradecendo, falando que foi ótima a apresentação. É a matéria um pouco complexa, né? Mas eu acredito que a gente conseguiu dar uma visão geral e para ter uma noção, né? Porque eu acho que é bem importante a gente ter aquela visão que existe uma coisa, né? A partir do momento que a pessoa sabe que aquilo existe, então agora ela vai conseguir pesquisar sobre aquele assunto. Estou vendo aqui que o Júlio Alves aqui, matéria um pouco complexa, mas deu para esclarecer bastante o assunto. Os alunos estão aí assistindo? Pessoal do curso de Engenharia de Computação? Estão assistindo. Deixa eu só dar uma provocada a mais neles aqui. Tem mais uns 5 minutinhos aí? Estamos... Como é que estamos aí com o tempo aí, pessoal? Oi. Mais 5 minutinhos, professor. Vai, obrigado aí. Só, aqui eu tenho uma apresentação de uma aluna, Maria Júlia, aluna do técnico em meio ambiente, agora ela já está, né, cursando engenharia, já terminou o ensino médio. Inclusive, né, só para mostrar a vocês, né, como é que eu trabalho isso no ensino médio, e para vocês também, né, não ficarem com aquela, né, com aquele sentimento, pô, será que eu consigo alcançar isso? Vamos ver aqui, então. Ela é uma apresentação dela em algum dos eventos que a gente foi, tá? No caso aqui era uma apresentação oral. Ah, vale ressaltar que na Jornada Jovens Talentos ela ganhou o prêmio lá de melhor trabalho na área de exatas e foi também a simpósio brasileiro de pesquisa operacional apresentar o trabalho, muito legal. Mas isso aqui era a apresentação dela, tá? O que é programação linear, né? Que acabou que eu falei um pouco corrido ali por conta daquele modelo lá matemático em que as funções objetivo e restrições eram lineares. Tá, mas são modelos voltados para essa área aí que a gente vê apresentando, né, dentro da pesquisa operacional. Aí que ela fala da função linear, fala da matriz, fala do sisteminha ali de equações lineares, tá, que é o pré-requisito para ela, né, adentrar nesse tema. Aqui ela fala, né, da questão aqui, né, das aplicações, a metodologia, tá, que é, inclusive falando aqui, né, de modelagem, aprendizado de métodos, né, resolução e métodos, né, que estão relacionados a softwares aí, no caso, o Lindo e o FLP, mas ela também faz na mão, né, o Simplex e o Big M aí, que são métodos algébricos para resolver problemas de programação linear. E aqui ela traz um probleminha de uma marcenaria, serve que eu tenho aqui dois produtos aqui, mesa e armário a serem produzidos, matéria-prima, né? Ou pelo menos, né, o que eu vou considerar aqui é o quantitativo de madeira e mão de obra, homens trabalhando por hora e metros quadrados, sendo que eu tenho uma disponibilidade de 12 metros quadrados de 8 homens trabalhando por hora numa produção, né, que eu quero ter o lucro com mesa por unidade de R$ 4,00, armário de R$ 1,00. Vou me aprofundar. Aqui eu tenho as variáveis, X e Y, X é a quantidade de mesa e Y de cadeira. Eu tenho uma função objetivo, que eu quero maximizar o lucro, R$ 4,00 por mesa, R$ 1,00 por armário, e aqui eu tenho as restrições. A primeira relacionada à matéria-prima madeira, 12 metros quadrados. Observe que esse 2 e esse 3 aqui da coluna vira o 2 que multiplica o X e o 3 que multiplica o Y na primeira restrição, que é uma inequação. Por quê? Porque eu tenho que ser as quantidades que eu vou produzir. Ô, Eduardo, fala aí. Mesa e armário tem que ser menor ou igual, né? Não pode extrapolar a matéria-prima de o quantitativo que eu tenho de madeira lá em metros quadrados. Assim como a segunda restrição para homens hora. Estão ouvindo aí? Fala. Estão me ouvindo bem? Sim, estamos ouvindo bem. Ah, beleza. Em que X e Y tem que ser um número, né, positivo, né? Seguro. Mas tem que aparecer um cadeado. O que eu tenho aqui?
que eu tenho aqui? Tem um modelo de programação linear, eu acabei explorando mais os problemas de otimização e não as formulações, tá? É, por mais que eu já possa afirmar para você que o problema de corte bidimensional guilhotinado restrito, a gente não tem como escrevê-lo com uma formulação, né, como está apresentado aqui. Mas, se eu souber todos os padrões, eu posso escrever como aquele modelo clássico lá do problema de corte unidimensional que eu utilizei ali. É que as colunas são os padrões de corte. Aí ela utiliza o método simplex, em que ela apresenta um método, na verdade, né, é um método a partir de quadros, em que ela utiliza, né, qual variável que entra, qual variável que sai. Lógico que ela não está no nível superior, isso também é um jargão, e eu dou uma ideia para ela do que seria a base. E ela utiliza operações elementares, conteúdos que a gente trabalha no segundo ano aí dos cursos, né, técnico integrado do Instituto Federal Fluminense, a fim de transformar essa coluninha aqui na coluna do F2. Bem, a partir daí, o método consiste num critério de parada, quando a linha da função objetivo não tem número negativo, e aqui eu obtenho a solução ótima. X igual a 4, Y igual a 0. Bem, não falei aqui, né, mas eu tive uma sobra de 4, no caso, né, da matéria-prima da madeira, tá? Eu tive uma folga, e o valor ótimo, 16. Bem, ela fez na mão aqui como é que seria um método gráfico, uma região viável, e as soluções vão ser as quinas desse polígono aí. Aí tem mais outros probleminhas, no caso, né, eu tenho um problema aqui de economia, tá? Tem dois artigos vendidos, eu tenho algumas restrições aí, no caso, limitação de depósito, eu já assumi compromisso de vender pelo menos 15 do tipo A e 25 do tipo B, e ele também só pode entregar 60 do A e 50 do B. Esse problema aqui é um problema que eu encontro no livro de matemática de ensino médio, o livro do Dante, tá, de segundo ano, que é o final dos assuntos que ele aborda ali nos capítulos, ele traz algumas aplicações. E a gente tem, né, aplicação de programação linear, encontra aplicação de programação linear nesse livro de ensino médio, o que me motivou também a montar o projeto de Jovens Talentos. Tá? Tem a modelagem do problema. Aqui eu tenho uma solução, uma região viável. Observe que essa região viável, ela é esse polígono aqui cinza claro, e todos os pontos na quina aqui são candidatos à solução ótima. Aí é um teorema que a gente tem clássico aí dentro do assunto. E o que que ela faz? Resolve aqui utilizando um vetor. Esse vetor aqui é o vetor da função objetivo, desculpa, das componentes, das variáveis coordenadas 20 e 30, é um vetor gradiente. Por mais que tenha um assunto já de nível superior, que aborda aí o cálculo, mas ela consegue desenhar um vetor no plano cartesiano, um probleminha de duas variáveis, e que ela faz um feixe de paralelas no sentido que o vetor aponta. Aonde cortar na região viável o ponto mais distante, ali é o ponto ótimo. E aí tem uma solução ótima de produzir, né, 50 tipo A e 50 do tipo B. Além disso, aqui eu tenho um exemplo do software lindo, onde escreveu a formulação do problema, e aqui está a resolução. Solução 50-50, função objetivo 2.500. É bom lembrar que 50 vezes 20 mais 50 vezes 30 vai dar esse 2.500 aí. Bem, ao final ela entra com outro problema clássico, que é o problema da dieta, tá? Também tem no livro de matemática, e o propósito disso daí é um amadurecimento a fim de que a gente resolva o problema da dieta no restaurante lá do Campus Guarulhos. É lógico, né? O aluno termina o ensino médio, né? Ele sai dos Jovens Talentos ali, terceiro ano, e aí ele tem a oportunidade, né, de chegar a uma graduação já com um conhecimento, algum conhecimento dentro dessa área que eu vim apresentar a vocês. Eu acho que era isso aí, né, que ela agradece. É legal que nós fomos para um evento na PUC, Simpósio Brasileiro de Pesquisa Operacional, tem uma sociedade brasileira que trata do assunto, e o autor, né, o Pisolato, que é um professor já... que ainda atua, ainda, tá? Porque ele quer, mas ele foi assisti-la lá no posto, foi uma apresentação de posto,
eu deixei ela apresentando, e ao final ele sabia, né, que eu convidei, e ao final que eu falei com ela que era o autor do livro que estava assistindo, ele ficou encantado de ver uma aluna, né, ainda no ensino médio, falando com tanta propriedade, e bem bacana aí trabalhar, e continua com o projeto, já entrou uma nova leva agora. Bem, eu acho que é isso aí. E com esses exemplos que você apresentou para a gente, fica claro que tem aplicação na engenharia, na gestão, é um tema muito amplo, né? E eu acredito que o pessoal não fez perguntas, mas eu acho que ficou muito assim para refletir e foi, de fato, muito construtivo a apresentação. E o meu professor Fabrício, eu quero lançar semente, tá? Na verdade, eu quero lançar sementes. Essa área é uma área muito importante, né, das engenharias, né? A parte de otimização ela não se aplica somente à engenharia de computação, né? Outras engenharias também fazem muito uso de otimização, né? Então, assim, é uma área interessantíssima. A gente, de computação, a gente estuda também, né? Mas, assim, e é uma área que tem uma aplicação prática muito grande, né? Isso eu falo porque eu lembro dos meus professores de graduação, professores de mestrado, professores de doutorado, muitos projetos, entendeu? E, assim, pessoal, vale muito quem gosta de matemática, quem gosta de programar, é uma área, assim, fantástica, tá? O Brasil também tem excelentes pesquisadores nessa área, né? Eu tive a oportunidade de conhecer alguns, né? O André conheceu outros também que são tão, né? Mas, assim, é uma área muito bacana, né? E como qualquer outra área, requer muito estudo, muita dedicação, né? E como qualquer processo, né, de conquista, né, é o esforço, né, do estudante. Professor, eu gostaria muito de te agradecer, tá, pela presença, parabenizar também o Alisson, o William, a Gabi pela condução, parabéns para vocês, tá bom? Espero que nós tenhamos aí outras atividades juntas, né, se tudo der certo aí, quem sabe, a gente também ter projetos juntos, né, o Campus Bom Jesus, o Campus Guarulhos, né, eu acho que a gente tem a otimização, tem muito a fazer, né, não só para a indústria, mas também para o campo, para o meio ambiente, né, então eu acho que a gente vai fazer muita coisa boa. Alisson, fica à vontade de conduzir, tá, de finalizar, e parabéns aí a todos, e fique uma boa noite a todos. Ah, antes disso, não esqueça, eu vou colocar aqui nos comentários, no chat, a lista de presença do evento. Por favor, não deixem de preencher para que a gente possa enviar os certificados de vocês, tá bom? Alisson, é com você. Ok. Bom, então estamos caminhando para o final, né, da nossa apresentação. Eu gostaria muito de agradecer ao professor André por essa excelente explicação, por nos trazer esse conteúdo tão precioso, que com certeza lançou a semente e com certeza vai dar bons frutos no futuro. Professor, o senhor gostaria de fazer algumas considerações finais? Gostaria, sim. Estou muito feliz de estar participando do evento de vocês, de estar, né, juntando forças aí com o Fabrício. É um segundo momento nosso aí. Como eu disse antes, né, a gente organizou, no ano passado, uma oficina aí, trazendo o professor da UF, Eduardo Schur, foi meu orientador, tratando desse assunto. Lógico que foi só uma palestra, ele se aprofundou aí numa didática também fantástica, para não só lançar semente, tá, mas já para brotar já algum, né, pelo menos uma folhinha ali já brota, né? E, na verdade, o propósito meu aqui é fazer com que esse conteúdo, né, a importância dele, né, e que os alunos de uma graduação, né, como está começando aí, estejam, né, sabendo do que é, ou pelo menos, né, que existe isso aí,
e que é um campo de atuação muito próximo de vocês, né? Então, como foi apresentado aqui, eu sou professor de matemática, graduação minha, formação matemática, mas eu acabei adentrando aí, né, e trabalhando com pessoas, né, com formação aí na engenharia de computação. Tá? Feliz pela condução, obrigado, Alisson, obrigado, Fabrício, Gabriele, Will ali, todos os alunos, tá? É um primeiro encontro nosso, de muitos outros, tenho certeza. Estou sempre submetendo o projeto nessa área aí, e gostaria muito de ter os alunos aí, não só dos cursos, né? Do curso de engenharia de computação, mas dos demais aí, do Instituto Federal Fluminense. Eu sei que tem uma galera boa também lá em Itaperuna, já estive lá participando de alguns eventos acadêmicos, e disponibilizar para vocês aí o que vocês precisarem. Atualmente, né, acho que eu listei ali os projetos, bem também, né, trabalhando no mestrado SAEG, onde eu tenho também outros parceiros, o professor Leonardo Povo, como citei ali, né, já tem uma experiência enorme com o problema de roteamento e já tem até software disponibilizado no mercado. Tem o professor Frederico Galo também, que é outro colega do Campus Guarulhos, que trabalha comigo no SAEG, na área de otimização. E eu acho que basicamente é isso, vendi meu peixe aí. Agora é a galera me procurar sem muita formalidade, só falar com o Fabrício me manda mensagem meia-noite aí eu respondo, WhatsApp. Nós agradecemos. Muito obrigado, professor André, por ter gentilmente compartilhado aí seus conhecimentos. Gostaria também de agradecer o IFE por ter aberto esse espaço de crescimento humano para a gente. Nosso coordenador, Fabrício, que tem se dedicado a essa verdadeira odisseia, trazendo esse curso aqui para a nossa cidade. Ele está sempre à frente, buscando oportunidades, desenvolvendo eventos que proporcionam interação entre os alunos e a sociedade, né? Sempre muito dedicado e vanguardista. Muito obrigado, Fabrício, muito obrigado. Também gostaria de agradecer a nossa equipe, especialmente aí o Luan e a Veraldo, em nome de qual eu agradeço a toda a equipe que organizou, todo o público que está com a gente, que nos prestigiou aí com as suas presenças, mesmo em silêncio, foi muito enriquecedor. Os colegas da equipe que me ajudou, nossa líder, Gabi. E mais uma vez quero agradecer ao senhor professor André, por nos prestigiar aí, muito obrigado. E então, finalizando, uma boa noite a todos, e como o professor André disse, até a próxima. Um grande abraço a todos.